Apresentação de quadrilha de segundo ano, com a professora Marlene.
A quadrilha de segundo ano. Tá bonita. Eu tiro a roça do mato, sua lavoura melhora. E o burro empacador, eu parto ele na fora. E a mulher namoradeira, eu parto o burro sem parar. Tem prisioneiro inocente no fundo de uma prisão. Tem muita cobra em trinqueira e tem violeiro em mulher. Os prisioneiros inocentes pela lança de bocado. E pra sogra em trinqueira eu tô de laço dobrado. E os violeiros embrulhão com meus vestes estão quebrados. Atenção, atenção, os alunos foram ensaiados pela professora Thaís. Atenção, os alunos foram preparados e ensaiados pela professora Thaís. Por favor, aproximarem do palco. Tá bonito. De jeito nenhum. Eu mato a minha mulher. Thank you.